Olá pessoal, tudo bem? Nesta videoaula vamos estudar sobre módulo de um número inteiro. Também veremos sobre números opostos ou simétricos e sobre a localização de números inteiros na reta numérica. Iniciando aqui a partir da página 39 do livro didático de vocês, temos módulo de um número inteiro. Considere a seguinte situação. Clodoaldo e João são amigos. Eles moram na mesma avenida aqui. Todos os dias se encontram no clube do bairro. No esquema a seguir, as marcações destacadas em preto, essas aqui, foram feitas à mesma distância uma da outra. O ponto O aqui indica a localização do clube do bairro. O ponto A, a localização da casa de Clodoaldo, aqui. E o ponto B, a localização da casa de João. Vamos considerar que a menor distância entre duas marcas, seja daqui para aqui ou daqui para aqui, vamos considerá-las como uma unidade de medida. E o clube do bairro é a origem. Nós podemos associar os números positivos às marcas à direita da origem e os números negativos às marcas à esquerda. Aqui. Então, a casa de Clodoaldo está localizada nesse ponto A. Qual é a distância do ponto O até o ponto A? Nós temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então a distância da casa de Clodoaldo é de 6. 6 unidades. A distância da casa de João, aqui eu tenho 1, 2, 3, 4. Então ela será localizada no ponto menos 4. E a distância de zero, do ponto O até menos 4, será 4. Então, a distância entre a casa de Clodoaldo e o clube é de 6 unidades, embora aqui esteja marcando 4. Dizemos então que a distância do ponto A em relação ao ponto O é dada pelo número 6. A distância entre a casa de João e o clube é de 4 unidades. Dizemos então que a distância do ponto B em relação ao ponto O é dada pelo número 4. Vale aqui uma observação. A localização da casa de Clodoaldo é mais 6. Da casa de João é menos 4. Então, a localização pode ser positiva ou negativa. Mas a distância entre dois pontos sempre será positiva, com exceção quando o ponto for o próprio zero em relação ao zero. Isso nos leva então à definição de módulo. Chama-se módulo, ou valor absoluto de um número inteiro, a distância ou afastamento desse número até o zero, na reta numérica. O módulo é representado por duas barras verticais. Essas duas barras não são parênteses. Na verdade, são duas barras verticais. Isso indica o módulo. O módulo de zero é o próprio zero. O módulo de mais 6 é 6. O módulo de menos 4 é 4. Assim, o módulo de qualquer número diferente de zero é sempre positivo. Então, frisando aqui, veja que a localização da casa de Clodoaldo é mais 6. O módulo de mais 6
indica a distância desse número até o zero, é igual a 6. O módulo de menos 4, que indica a distância desse número até o zero, é 4. Então, a localização da casa de João está no ponto menos 4. Ponto B, sua abscissa é menos 4. Mas o módulo de menos 4, a distância do menos 4 até o zero, é positiva, é 4. Então, o módulo sempre será um número positivo, com exceção quando estivermos tirando o módulo de zero. Temos aqui, na página agora, página 40, números inteiros opostos ou simétrico. Veja, por exemplo, aqui, que a distância do zero até o número mais 3, até o número mais 2, a distância é 2. A distância do zero até o número menos 2, a distância é 2. Veja que a distância de mais 2 e de menos 2 até o zero é a mesma, só que eles estão em lados opostos, ou estão na mesma distância do zero, só que em lados opostos. Então, eles são simétricos, são números opostos ou simétricos. O mesmo se pode dizer aqui do número mais 3 e menos 3. Qual é o módulo de mais 3? A distância dele até o zero é 3. Qual é o módulo de menos 3? A distância dele até o zero é 3. Então, os números mais 3 e menos 3 estão associados a pontos que se encontram à mesma distância do zero. Possuem módulos iguais, mas situados em lados opostos. E o mesmo ocorre com o número mais 2 e menos 2. Então, esses números são chamados de números inteiros, opostos ou simétricos. Por exemplo, mais 9 e menos 9 são números opostos ou simétricos. Mais 9 é o oposto ou o simétrico de menos 9. Mais 100 e menos 100 são opostos. Mais 100 é o oposto ou simétrico de menos 100, e vice-versa. Então, temos aqui na página 40 algumas atividades, mas antes vamos considerar uma atividade aqui da página 38. Inicialmente, a questão 6. Essa questão não vai abordar módulo de um número, mas a sua localização da reta numérica. Diz aqui o seguinte: usando intervalos de 1 centímetro, faça o desenho de uma reta numérica e localize os pontos. Aí nós temos então aqui, vamos usar uma reta. Podemos escolher aqui uma origem. Esse será o ponto zero. Então, aqui à direita temos mais 1, mais 2, mais 3 e assim por diante. Então, vamos localizar o ponto A de abscissa mais 3. Então, zero aqui, 1, 2 e 3. Então, aqui será ponto A de abscissa mais 3. O ponto R de abscissa menos 2. Então, à esquerda do zero, temos aqui o ponto R. Agora, o ponto B de abscissa menos 6.
Então aqui, menos 3, menos 4, menos 5. Aqui fica ponto B. E o ponto S de abscissa mais 7. Então, 3 aqui, 4, 5, 6, 7. Muito bem, fácil, né? Aqui nós temos a localização de pontos ou de números inteiros na reta numérica. O ponto B é a imagem geométrica do número menos 6 e menos 6 é a abscissa do ponto B. Mais 3 é a abscissa do ponto A e A é a imagem geométrica do ponto mais 3. A próxima questão agora é na página 40. Sabe-se que N é igual a menos 36. Qual é o oposto ou simétrico do número N? Então, nesse caso, será o número mais 36. Então, se nós tivéssemos aqui uma reta numérica e nós tivéssemos, então, uma certa distância até o 36, se aqui do ponto zero até o ponto menos 36 temos uma certa distância, ou temos 36 unidades, então no lado oposto vamos ter mais 36 com a mesma distância a partir do zero, também 36 unidades. Então o oposto ou simétrico de menos 36 será o número mais 36. A próxima questão. Um número inteiro é expresso por 128 dividido por 4 menos 30. Qual é o oposto ou simétrico desse número? Então vamos dizer assim, N é igual a 128 dividido por 4 menos 30. Então, N, esse número que estamos atrás, é 128 dividido por 4, então vai dar 32. 32 menos 30. Então, N será o número inteiro positivo mais 2. O oposto de mais 2 é menos 2. Portanto, o oposto será menos 2, o oposto de N que é igual a mais 2 é menos 2. Então esse é o número que estamos procurando, menos 2. A próxima questão, questão 7, supondo uma reta numérica, responda: quantos quilômetros há entre 90 quilômetros
a oeste e 50 quilômetros a leste de um ponto. Então podemos destacar aqui o ponto A. Então vamos aqui. Será então 9 centímetros aqui à esquerda. Então eu tenho aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então a distância daqui até aqui será de 90 quilômetros. E aqui, 50 quilômetros a oeste de um ponto. Vou chamar aqui esse ponto de ponto P. Então, 50 a leste, vamos então 5 centímetros para a direita. Paramos aqui. Então aqui tem 50 quilômetros. Então qual a distância total? Vamos chamar aqui desse ponto A, 90 quilômetros a oeste, e o ponto B, 50 quilômetros a leste desse ponto P. Então, se formos de A até B, vamos percorrer 90 até aqui, mais 50. Portanto, o item A será de 90 quilômetros mais 50 quilômetros. Será igual a 140 quilômetros. O item B pergunta quantos graus há entre 3 graus centígrados abaixo de zero e 12 graus centígrados acima de zero. Vamos colocar aqui no item B. Então, novamente, nós podemos pegar aqui. O ponto aqui será 0 graus. Então aqui eu tenho 1 grau abaixo de zero, 2 graus aqui, e aqui 3 graus abaixo de zero, então menos 3 graus abaixo de zero. E acima de zero, 12. Então vamos contar aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 graus abaixo de zero, acima de zero. Então aqui podemos marcar. Doze graus acima de zero. Então temos aqui quantos graus há de 3 graus abaixo de zero até 12 acima de zero.
Isso equivale a essa distância aqui. Então, podemos ver aqui, de menos 3 até 0 serão 3. Aqui, daqui para aqui eu tenho 3. Três graus. E daqui para aqui eu tenho 12. Aqui são 3 e aqui 12. Portanto, será 3 graus mais 12 graus. No total, então, 15 graus. Seja, se em determinado lugar está fazendo menos 3 graus e a temperatura passa para 12, então ela elevou 15 graus Celsius. E finalmente a letra C. Quantos metros há entre 80 metros abaixo do nível do mar e 30 metros acima do nível do mar? Vou destacar aqui. O item C. Então, novamente, podemos fazer uso de uma régua aqui. Então, temos aqui uma representação. Aqui, a 0 metros, o zero de altitude seria o nível do mar. Então, de 80 metros abaixo do nível do mar, essa posição aqui seria então menos 80, até o zero, até aqui nós teríamos 80 metros. Então, se alguém estivesse lá embaixo e fosse subir até o nível, teria que subir 80 metros até a superfície. E da superfície até 30 metros é mais 30 metros. Portanto, temos então 30 metros. Ou, começando de baixo, 80 metros, mais 30 metros. Que nos leva para 110 metros. É isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado desta videoaula. Desejo a todos bons estudos e até a próxima videoaula.